é de um sonho lento. Acredito que eu esteja muito habituado ao movimento de fuga, mas ao mesmo tempo, à medida que eu vou me conhecendo, vou entendendo que além do processo de fuga, tem o processo de entendimento de um não lugar, né? Inspiração, fuga, realidade paralela e natureza. Música pra mim é isso tudo aí. É a minha forma de agir. Martelo, cavalo,